seja paz ou felicidade, deixe que te envolva. Quando eu era jovem, achei que essas coisas eram bobas, sem sofisticação. Eu tinha rixas, uma mente doida, uma educação precária. Eu era duro como um granito. Eu encarei o sol, não confiei em nenhum homem. E, sobretudo, em nenhuma mulher. Eu vivi um inferno em quartos pequenos. Eu quebrei coisas, esmaguei coisas, andei por vidro, xinguei. Eu desafiei tudo. Era continuamente despejado, preso. Brigava dentro e fora da minha mente. Mulheres eram algo para transar e reclamar sobre. Não tinha amigos homens. Troquei de empregos e de cidades. Odiei feriados, bebês, história, jornais, museus, avós, casamentos, filmes, aranhas, lixeiros, sotaques britânicos, Espanha, França, Itália, noz inglesa e a cor laranja. Álgebra me enfurece, ópera me enoja. Charlie Chaplin foi uma farsa e flores eram para mariquinhas. Paz e felicidade eram um sinal de inferioridade para mim, inquilinas dos fracos e mentes confusas. Mas ao continuar com minhas lutas de beco, meus anos suicidas, minha passagem por inúmeras mulheres, gradualmente me ocorreu que eu não era diferente dos outros. Eu era o mesmo. Eles eram todos fulminantes, com ódio, encobertos com queixas fúteis. Os homens contra quem lutei tinham coração de pedra. Todos estavam cutucando, avançando, trapaceando por alguma vantagem insignificante. A mentira era a arma e o enredo era vazio. A escuridão era ditadora. Cautelosamente, eu me permiti me sentir bem algumas vezes. Encontrei momentos de paz em quartos baratos, apenas encarando o puxador de alguma cômoda ou escutando a chuva no escuro. Quanto menos eu precisasse, melhor eu me sentia. Talvez a outra vida tenha me desgastado. Eu não via mais charme em interromper alguém em uma conversa ou em montar no corpo de alguma pobre menina bêbada cuja vida deslizou até a tristeza. Eu não podia aceitar a vida como era. Eu nunca poderia engolir todos os seus venenos. Mas havia partes tênues e mágicas, abertas para perguntas. Eu reformulei. Não sei quando, data, hora, tudo isso, mas a mudança ocorreu. Algo em mim relaxou, amansou. Não precisava mais provar que eu era um homem. Não precisava provar nada. Comecei a ver coisas, copos de café alinhados atrás de um balcão em um café, ou um cachorro caminhando pela calçada, ou o jeito que o rato na minha cômoda parou lá. Realmente parou lá, com seu corpo, suas orelhas, seu nariz. Estava fixo, um pouco de vida dentro de si, e os olhos dele olharam para mim. E eles eram lindos. E então, se foi. Comecei a me sentir bem. Comecei a me sentir bem nas piores situações, e havia várias delas, como, digamos, o chefe atrás da mesa. Ele terá que me demitir. Faltei dias demais. Ele está vestido em um terno, gravata, óculos. Ele diz: terei que te mandar embora. Está tudo bem, eu digo a ele. Ele precisa fazer isso. Ele tem uma esposa, uma casa, filhos, despesas, provavelmente uma namorada. Tenho pena dele. Ele foi pego. Eu saio no sol escaldante. O dia todo é meu, temporariamente, mas mesmo assim. O mundo todo está na garganta do mundo. Todos se sentem irritados, enganados, traídos. Todos estão desanimados, desiludidos. Recebi tiros de paz, fragmentos de felicidade. Eu abracei essas coisas como o que estava na moda, como saltos altos, seios, cantorias, as obras. Não me entenda mal. Existe um tipo de otimismo cego que ignora problemas básicos só pelo próprio bem. É um escudo e uma doença. A faca chega até minha garganta de novo.
Eu quase liguei o gás, de novo. Mas quando eu tive momentos bons novamente, não lutei contra eles como um adversário. Deixei eles me levarem. Eu deleitei-me neles. Dei boas-vindas a eles. Até me olhei no espelho uma vez, pensando que era feio. E eu gostava do que via. Quase bonito, sim. Um pouco rasgado e esfarrapado. Cicatrizes, protuberâncias, curvas estranhas. Mas ao todo, nada ruim, quase bonito. Melhor que certos rostos de estrelas de filme com bochechas iguais a bundas de bebê. E, finalmente, eu descobri sentimentos reais, inesperados. Como ultimamente, como nesta manhã, quando estava saindo, eu vi uma mulher na cama, apenas o contorno de sua cabeça lá, cobertas puxadas, só o contorno da cabeça dela lá. Não esquecendo os séculos de vivos e mortos, e a morte, as pirâmides, Mozart morto, mas a música dele ainda lá no quarto, ervas daninhas crescendo, a terra girando, o painel de resultados esperando por mim. Vi o contorno da cabeça dela. Ela está tão parada. Eu desejei pela vida dela, só de vê-la nas cobertas. Eu a beijei na testa, desci a escada, saí de casa, entrei no meu carro maravilhoso, coloquei o cinto e empurrei o banco, sentindo-me quente até os dedos do pé. Apertei meu pé no pedal do acelerador, entrando no mundo mais uma vez. Desci a colina passando as casas cheias e vazias de pessoas. Vi o carteiro, buzinei. Ele acenou de volta para mim.